Olha, ficou sabe que ia ser uma
arena de show, né? Tem que ver a cor do meu balão. Depois você chegar em Moreira, tem que abrir esse balão e limpar ele todo. Eu trouxe dois balões. Aqui uma vez, na inauguração do Hot Park. Eu só não gostei que a faixa estava um brinco, mas sujou. Agora nós podemos lavar ela, né, Eduardo? Com mosquetões de aço, a sustentação de cada cabo desse é de 1.500 kg. E o balão ele pode sofrer alguma descendente, você precisa dar uma pressão muito grande nele, então força muito, certo? Mas aqui é tranquilo. A boca do balão, vocês veem um pouquinho, às vezes tem algum queimadozinho pequeno, mas às vezes você pega vento nas montanhas muito forte, então queima um pouco, mas ele não propaga. Só queima o local. Isso aqui também não difere alguma coisa em questão do voo, não. O balão é considerado hoje a aeronave mais segura que existe, devido ao fato realmente da segurança dela. Eu já tive um rasgo de 4 metros do balão, numa cidade do Paraná, Maringá, semelhante a Goiânia. Consegui pousar o balão numa boa. Logicamente que diminui a autonomia do voo, mas ele consegue pousar tranquilamente sem trazer problemas para os passageiros. Ele todo de ar frio, depois que ele estiver todo cheio, nós aplicamos o calor do maçarico dentro, aquecendo o ar no interior dele, fazendo com que ele suba. Mais um. O rádio tá aí.